Eu estava falando no mudo, né? Tudo bom? Então, muito boa noite para todo mundo. Até agora eu estava falando e ninguém estava me ouvindo. Nós estamos aqui hoje no painel FECINC, que tem título Iniciativas que auxiliam no combate à desinformação. Esse painel a gente faz, então, com uns... Opa, tem alguém aqui precisando do link para voltar, hein? Vamos lá, deixa eu só colocar o link aqui. Acontece, né? Ao vivo é assim mesmo, né? A gente acaba ficando. Vamos lá. A gente acaba. Tendo probleminhas técnicos. Internet, gente de vários lugares do país, temos aqui do Espírito Santo, é onde o evento está sediado, né? Ajuda, mas temos também o Felipe de Santa Catarina e a Ana Isabel do Ceará, e já está chegando a Keisiane aí, direto do Rio Grande do Sul, né? Para a gente começar, então, retomando, né, o nosso painel de título Iniciativas que auxiliam o combate à desinformação, esses jovens alunos que vocês estão vendo aqui agora, eles participaram, estão participando de um curso oferecido pelo Instituto Federal do Espírito Santo, aqui no Campus São Mateus, um curso que conseguiu atingir 22 estados brasileiros e 45 municípios, com alunos do ensino médio, muitos deles participantes de feiras de ciência, por isso que isso acontece dentro da FECINC, e eles fizeram um curso chamado Curso STEAM mais Educação Midiática. A ideia do curso, então, é que eles tivessem informações, conversassem com profissionais do Brasil todo, jornalistas, pessoas ligadas à ciência, e conseguissem perceber, no meio de tanta informação ou desinformação, como que eles poderiam analisar e escolher com sabedoria aquilo que eles recebem. E aí, eles passaram, então, por uma série de atividades, de oficinas, e depois dessas oficinas, por uma mentoria, onde desenvolveram um projeto com os nossos mentores, a Keisiane, o Chico, chegou meu filho aqui agora, o Chico, o Felipe e a Milena. E hoje estão aqui, então, o Felipe, a Júlia e a Ana Isabel para conversar com a Keisiane e falar um pouquinho sobre como foi essa experiência, né? E tenho certeza que isso vai ajudar muito você, que é aluno do ensino médio, está nos assistindo hoje, a pensar sobre algo que pode cair isso no seu Enem, e muito mais do que isso, né? A como não cair nas pegadinhas que aparecem nas redes sociais, dessas fake news. E também aos professores, né, que podem pensar como colocar em prática agora o que vem de novidade aí na BNCC, né, que é uma exigência que a gente trabalhe no projeto integrador, a mídia educação, e não está só para os professores de área de linguagem, né, veio até na área de ciências. E por isso que estamos aqui nesse painel da Feira de Ciências Norte Capixaba com vocês, então. Passo a bola para a Keisiane e para esses maravilhosos alunos que estão aqui. Então, obrigado, Thiago. Boa tarde a todos. Eu vou começar me apresentando um pouquinho. Eu sou a professora Keisiane, eu sou formada em Ciências Biológicas pela Universidade Federal de Santa Maria, a qual eu atuo, né, no momento. Então, hoje, né, a gente tem essa tarefa de conversar um pouquinho sobre esse curso tão especial que foi para a gente de Educação Midiática, né, do STEAM Educação Midiática. Mas eu não estou sozinha nesse bate-papo, né? Eu tenho uns super convidados aí, que são os alunos que participaram desse curso, e agora eu convido nesse momento, então, para se apresentar um pouquinho, né, cada um dos alunos. Então, só para trazer também a minha localidade, eu falo agora do Rio Grande do Sul, estou em Santa Maria, né, no centro do Rio Grande do Sul. Então, peço que os alunos aí vão se apresentando, podemos começar pela Júlia, falando, né, contando um pouquinho da sua caminhada, da onde está falando, para todo mundo nos conhecer. Bom, boa tarde. Vocês me ouvem? Sim, Júlia. Ah, que bom. Bom, como a Keisiane já disse, eu me chamo Júlia, eu tenho 19 anos, eu estou cursando o último ano do técnico em mecânica aqui no IFES de São Mateus, então eu faço o ensino médio, né, integrado ao técnico.
Eu já participei de um programa de STEAM, também coordenado pelo Thiago, e eu também estou participando do curso de STEAM mais Educação Midiática, e hoje a gente vai falar um pouco sobre o curso, né? Então é isso, obrigada. Ana, com você agora, se apresentem um pouquinho para nós, Elisabeth. Bom, boa tarde, eu me chamo Isabela, eu moro no Ceará e eu estou cursando o terceiro ano do curso técnico integrado em Química no IFCE, campus de Crateús. Também participo do curso STEAM mais Educação Midiática e é isso, passo para o Felipe. Felipe, teu áudio acho que está fechado, não estamos te ouvindo. Ainda não. Tá certo, não. Coisas do ao vivo a gente vai adaptando aí, né? Acontece. Normal. Ainda não te ouvimos, Felipe. Acho que tu está tentando falar. A gente vê a tua boca mexendo, mas não estamos te ouvindo. Ah, sim. Eu agora sim. Eu tinha selecionado o microfone errado aqui nas opções do Zoom. Só isso. Um errinho básico. Enfim, então, boa noite, boa tarde, dependendo do horário. E meu nome é Felipe Eduardo Piscine Almagro. Eu faço o terceiro ano do ensino médio na escola JB, direitinho. E, bom, estou aqui aparecendo também com todo mundo e hoje nós vamos falar, então, sobre desinformação, informação e as perguntas que der. É isso aí. Bora lá, então. Então, vamos começar nesse bate-papo. Inicialmente, eu quero ouvir um pouquinho de vocês, né? Porque vocês participaram, então, desse curso, desse contato que a gente teve aí, um mês e meio, 2 meses aproximadamente, né? Trabalhando sobre toda essa questão de fake news, desinformações de uma maneira, né? Bem mais aprofundada sobre todos esses cuidados que está repleto na mídia, né, de bombardeios de fake news, né, num momento mais forte do que nunca. Então, eu queria ouvir um pouquinho de vocês inicialmente, como é que foi essa experiência para vocês de terem participado desse curso? Como é que foi essa vivência? Como é que foi esses aprendizados, essas trocas? Quem quer começar? Felipe, quer começar? Já que foi por último, já vou inverter a ordem. Bom, pode ser então, falando especificamente do curso então, de Educação Midiática, o curso, assim, eu vou começar só com uma pequena abertura do curso, porque eu acho interessante mencionar isso. Assim, no decorrer das caminhadas, nós estudantes, etc., principalmente no ensino médio, a gente não se depara muito com um curso, com matemática, de alguma coisa que seja relacionada à educação midiática. A fake news, especificamente, a gente não tem uma abertura muito grande isso no ensino médio. Algumas palestras, algumas colocações, enfim, que são feitas durante o ensino médio, durante o acompanhamento escolar, mas não um curso, uma coisa que é proporcionada para a gente. Então, é uma coisa diferente, uma coisa nova que foi proposta para nós. Eu achei isso muito interessante, né? Bom, então, no curso de Educação Midiática, como o Thiago disse na apresentação, a gente teve palestras, oficinas, etc. Fizemos nosso próprio projeto. E, através do nosso projeto, então, a gente transpôs nossas ideias, nossas colocações, do que a gente pode fazer, né? Do que a gente acha necessário, do que a gente pensou necessário para poder tentar combater as desinformações na internet, né? Fake news, embora a gente aprendeu também que fake news talvez não seja um termo correto, mas desinformação, então, para ficar mais fácil de comentar. Acho que, de forma geral, é isso que eu queria tratar sobre o curso. Perfeito, Felipe. Teu áudio deu algumas falhadas para mim, eu não sei se para as meninas também, depois elas me sinalizam também que deu uma falhadinha, tá? Não sei se é a internet ou se é a conexão do cabo. Vamos tentar ver isso para a gente ir ajustando, que ele ficou um pouquinho picado, mas a gente vai ajustando. Júlia, comenta também um pouquinho com a gente como que foi a tua contribuição, a tua participação, a tua percepção, né, ao longo do curso. Bom, como o Felipe falou, essa questão da educação midiática não é tão trabalhada, né, com a gente, por exemplo, no ensino médio regular, apesar de ser um assunto que é bastante recorrente no nosso dia a dia, né, a fake news, a desinformação,
são termos que a gente teve muito contato aí nos últimos tempos, principalmente com a pandemia. Então, durante o curso, esses conceitos foram desenvolvidos assim, mais profundamente com a gente, por uma equipe bastante qualificada, né, que tem contato, experiência e é educada, né, nessas áreas. Então, foi muito proveitoso para mim, nosso grupo, e ainda, né, tivemos a oportunidade de elaborar uma intervenção a partir do que a gente estudou. Então, foi um aprendizado e também uma oportunidade de propor algo, né, diante da situação atual e desses problemas, como a desinformação, a fake news. Perfeito. Então, tanto você, né, quanto o Felipe trazem essa contribuição na questão do termo fakes, né, que a gente usa muito popularmente, mas que, na verdade, né, o termo mais correto é desinformação, e também trazem, né, essa contribuição que é uma temática importante, não abordada ou abordada ainda superficialmente na escola. Isabela, e a tua percepção? Vai no caminho dos colegas, difere um pouco? O que que tu sentiu assim do curso? Sim, vai no caminho deles, sim. Faço das palavras deles a minha. É muito importante a gente ter acesso à educação midiática, principalmente agora, né? Que a gente está vendo mais de uma forma virtual, que a gente tem mais acesso às mídias. E a gente recebe muita informação. E o curso, ele foi muito proveitoso. Ele ensinou bastante para a gente aprendeu muitas coisas. Principalmente que fake news não é o termo correto, né? Se utilizar, e sim desinformação. Certo, gente. Então, vamos seguir conversando um pouquinho mais, né, sobre esse tema. Eu queria ouvir um pouco de vocês também. Como que vocês se sentem, assim, após participar, então, do curso, né, da educação midiática, como que vocês se sentem para enfrentar esses desafios de interagir com as mídias sociais? Como que vocês se sentem hoje mais preparados nessa questão de redes, na questão de desinformações que rolam, né? Como vocês percebem que teve essa contribuição? Como que vocês conseguem contribuir agora, após o curso, nessa questão de redes sociais, de combate, né, à desinformação? Eu posso começar? Eu acho que, primeiro, que fica bastante estruturado, esquematizado, os termos que a gente aprendeu durante o curso e que aparecem, né, vira e mexe aí, por exemplo, numa chamada de jornal, e aí, sei lá, alguma configuração ou alguma expressão que a gente soube identificar durante o curso, porque a gente teve muitas práticas disso, né, de você pegar um texto e tentar identificar ali se tem algo que possa levar você a pensar que é uma fake ou se é um texto bem elaborado, que traz especialistas, que traz fontes. Eu acho que essa preparação mesmo, de na prática você entendeu ter ferramentas para utilizar e para se informar melhor, às vezes buscar em mais fontes, em equipes de maior credibilidade. É bastante, assim, você consegue aplicar mesmo no seu dia a dia, né? E, tanto em notícias que eu recebo ou aqui na minha família, me ajuda muito nessas questões, assim. Isabela, e na tua opinião, assim, de que maneira que tu hoje, após participar do curso, também consegue interagir, perceber nas redes sociais, né, após ter esse contato, de que maneira tu te sente mais preparada, né, ou não, após participar do curso? Bom, depois de participar do curso, eu passei a ter um olhar mais questionador para as informações que eu recebo e que eu vejo também, né, nas mídias. Eu estou sempre tentando procurar, né, as fontes, que é importante, e acho que é isso. Mudou bastante, porque a gente passou a ter uma visão melhor do que é desinformação, a gente passou a conhecer mais e aprender a identificar uma desinformação. Perfeito. Felipe, quer contribuir de alguma forma com essa questão? Claro, meu microfone não está travando agora, está tranquilo? Tá,
tá dando umas leves cortadinhas, mas acho que vai dando. Eu vou te avisando. Ok, perfeito. Bom, eu achei muito interessante o comentário da Ana sobre ser mais cético quanto às informações, que isso realmente acontece no decorrer do curso, justamente porque você vai estar trabalhando esses aspectos mais duvidosos em cima da desinformação e etc. Na internet, enfim, na mídia em geral, não só internet específica, né? Bom, o que eu gostaria de tratar também sobre o curso é que, assim, juntamente com a... Principalmente na palestra do Felipe, assim, que eu gostei muito, do mentor Felipe, eu achei muito interessante, assim, isso realmente muda a gente em alguns aspectos, não só céticos, mas em outros, é que ele não utilizou só da teoria aplicada no sentido de teoria que a gente utilizaria para combater as fake news, mas ele também mencionou muito mais a ciência em si. Então, ele meio que dá um fogo a mais, né? uma chama a mais para o combate, né? Para você conseguir identificar melhor aquilo, justamente porque com a ciência você tem um negócio mais esquematizado, você tem provas mais concretas, você tem como explicar aquilo com maior coerência. Não que não tenha só com os métodos normais de uso, mas juntamente com a ciência aquilo se contribui, se complementa, o que eu achei muito interessante, muito sensacional. E quando a Ana estava falando, então, do ceticismo, eu acabei lembrando dessa palestra, justamente porque ele utilizou de referências filosóficas também, interessantes, principalmente um pouco depois dos pré-socráticos, um pouco de Sócrates, talvez. Não sei se ele mencionou Platão, mas ele mencionou um pouquinho dessa parte da filosofia, certo? Então, para mim, acho que isso é o principal que, assim, ajudou e contribuiu a minha evolução no decorrer do curso. Já vou aproveitar, então, a tua fala que tu trouxe, né, a questão das ciências, e aqui a gente está trabalhando bastante sobre a questão da área das ciências. Uma outra questão para a gente pensar e refletir em relação ao curso, com esse olhar mais para ciências. Como eu comecei falando, né, a gente está em alguns anos em que as desinformações elas ganharam, parece que, muito poder, infelizmente, né? A gente tem convivido com muitas desinformações, seja no nosso WhatsApp pessoal, seja em redes sociais que a gente utiliza, e até mesmo em sites, né, que se propagam em relação às ciências, né, com inúmeras inverdades sobre essas questões. E aí eu também pergunto para vocês, como que o curso ele trouxe contribuição e ajudou vocês nesse olhar mais para a ciência, para as inverdades científicas? Como que vocês se sentiram assim, sensibilizados, tocados, né? Como que vocês conseguem conversar com outras pessoas sobre essas inverdades científicas, tentando argumentar, contra-argumentar e trazer, né, esses conhecimentos advindos do curso? Ou seja, como que a gente consegue, né? Eu fiz uma introdução grande. Como que a gente consegue, né, depois de ter esse contato com o curso, trabalhar melhor essa questão das desinformações mais para o lado da ciência, para o lado científico? Como que a gente consegue conversar com outras pessoas, trazer para outras pessoas essas questões? Quem gostaria de começar falando aí, fica à vontade. Eu acho que eu gostaria de começar falando isso porque é mais, não só a minha área que eu gosto muito da ciência, mas algo que eu tenho convivido dia após dia, que são essas discussões, esses debates que acabam tendo o verdade da ciência, filosofia, etc. Justamente não só por conta da minha roda de amigos, mas por conta dos projetos que eu acabo realizando, né, no meu dia a dia, na minha semana. Né? Então, eu acho que o principal ponto que eu poderia trazer de exemplo para poder fazer minha explicação seria a vacina do coronavírus, por exemplo. Eu estava cortando o cabelo uns 3 meses atrás, se eu não me engano, e era na época que as pessoas mais de meia idade, mais idosas, estavam fazendo, então, a vacinação. E cortando o cabelo, tinha um homem que estava lá, que tinha recém terminado de cortar o cabelo, estava conversando lá com o cabeleireiro, enfim, estavam trocando papo, e ele disse, não, agora você tem idade, você vai tomar vacina, pelo que me contou e tal, né? O cara disse que não, porque a vacina que eu vou ter que tomar é da China, e porque é da China, eu vou acabar tendo um chip dentro de mim, e por conta disso, vou pegar informação minha, não sei o que, não sei o que, não sei o que. E assim, naquele momento eu não queria entrar em uma discussão para não desrespeitar a pessoa, e provavelmente porque talvez eu seria visto de uma maneira meio errada lá no meio, enfim. É normal a gente ter essa insegurança, até porque, sendo mais jovem, você acaba não tendo tanto poder de fala meio adultos, né? A princípio, né? Então, colocando sobre isso, eu tinha até imaginado, não, cara, mas o que a China vai querer saber com você, sabe? É meio estranho isso.
qual seria a culpa da China, não sei o quê, porque eu fico pensando, tendo umas dúvidas assim, sobre isso. Então, nessa parte da ciência, é muito notável, como você disse, principalmente nesse mundo que a gente vive agora, que é mais conectado, ainda mais globalizado ainda do que antes, que por conta da desinformação, né, o curso ele acaba ensinando você, justamente da palestra do Felipe Ocaio também, acho que trabalhou um pouco sobre isso, e não só a ciência especificamente, mas a ciência ligada à medicina, que é a mais afetada, na minha visão, pelo menos pelos jornais, que acaba, então, tomando uma proporção muito grande de desinformação. A gente acho que viu também isso no curso, e o curso ele acaba mostrando como a gente pode combater isso olhando através de fatos científicos, através das fontes científicas, como a gente pode combater isso. Então, acho isso muito interessante, porque a gente sempre vai ler obras ou ter argumentos suficientes para poder combater uma desinformação e provar que aquilo é fake, né? Utilizando da ciência, né? Que é o meio de comunicação, no caso, o meio de comunicação, o meio universal de fatos e evidências, ou teorias, enfim, que formam uma gama de, enfim, não só argumentos, mas conhecimentos gerais para todo mundo. Olha, eu acho que é bem por aí mesmo, concordo. Essa parte, né, do método científico, e que as desinformações acabam sendo distorções, assim, né, tipo, do método mesmo, ou chega em alguma conclusão que não passou pelo método, ou entendeu? Algum atropelo nesse processo. Então, acho que conhecer o método científico e talvez saber identificar em uma notícia ou em algum artigo é importante nesse processo de questionar informações que a gente recebe. Eu vou aproveitar um pouquinho da fala do Felipe também, porque isso, Felipe, também é algo que me toca, me sensibiliza muito. Eu também, como sou, né, da área da ciência, como eu falei, sou formada em biologia, e mesmo que não fosse, né, deveria me sentir tocada. Essa questão da saúde no momento, eu acho que é algo que a gente tem que discutir, tem que trazer, tem que abrir os olhos. Como tu comentou, né, a questão da vacina com chip, da questão da vacina trazer o vírus do HIV, né, causar AIDS, a vacina transformar em jacaré, entre outras tantas falácias que a gente poderia ficar falando. Eu rio ao mesmo tempo, porque para mim chega a ser algo assim, infelizmente ridículo, mas ao mesmo tempo eu fico extremamente preocupada, porque a quantidade de pessoas que acredita nessas inverdades é surpreendente. E muitas vezes a gente pensa, ah, é alguém que não tem acesso, né, que não tem talvez mais estudo, e não. Às vezes a gente se depara, eu vou trazer um exemplo, né, na minha universidade eu tenho colegas que são formados, concursados, e acreditam nesse tipo de fala da vacina ter chip, da vacina não proteger de verdade, e aí a gente não pode se calar. Eu entendo também, Felipe, quando fala que a gente tem receio, eu também tenho receio, porque tu nunca sabe como a pessoa vai receber aquela crítica. A nossa intenção, né, perante uma desinformação é a melhor, é tentar, assim, a gente fica, eu fico enlouquecida tentando falar, nossa, como você acredita nisso, né? E muitas vezes tu vem com todos os fatos, tenta argumentar, mas tem pessoas que parece que ela se prende àquele fragmento, àquela desinformação, e qualquer argumento que tu traz parece que ela fica sempre virando em cima do mesmo argumento, que é infundamentado completamente, e mantém aquilo, muitas vezes propaga, né? Então, isso é algo que me preocupa muito, né? Essa questão aí do Covid, da vacina no momento, é algo que a gente tem que falar, e a gente tem receio, muitas vezes, de falar sim. Então, só para fazer, né, esse comentário, o quanto é importante a gente falar e o quanto a gente ainda teme, porque acompanhando até mesmo notícias, tu vê, uma pessoa foi agredida porque entrou com máscara e outra estava sem máscara no estabelecimento, e ela pediu para outra colocar a máscara, e ela foi agredida. Então, assim, acontece uns fatos, gente, que é muito triste, né? Que é muito além de fakes, né? Além de informações que são verídicos e são muito tristes da gente perceber. Então, assim, a geração de vocês e as próximas gerações que estão vindo, né? Tem uma contribuição e uma relevância, assim, muito importante. Então, o curso, vocês serão disseminadores, já estão sendo, né? Vocês têm esse contato, esse tato, para saber agora auxiliar nesse combate, saber procurar uma fonte, talvez antes já sabia um pouco, agora estão com maior embasamento ainda, vocês estão mais embasados, né?
isso tem que propagar na família de vocês, propagar, né, com os amigos de vocês, com esses estranhos que a gente se depara, ou não tão estranhos assim, porque às vezes o tio, a tia replica isso no WhatsApp. Então, a nossa função é essa, né, é tentar combater com dados, com fatos científicos, com artigos, com bases confiáveis. E aí, Felipe, né, te parabenizo por essa fala e te entendo essa tua irritação, né, no cabeleireiro, tô falando isso e acredito que as meninas também já devem ter ouvido isso muitas vezes, né, a Júlia e a Isabela, e muitas vezes a gente não sabe como se portar. Se a gente fala, argumenta, dá cara, tapa e tenta brigar, tenta argumentar com o que a gente não acredita, mas o que a gente lê, o que a gente tem embasamento para, ou se a gente se cala com medo de, infelizmente, sofrer algum tipo de agressão, né? Então fica esse desequilíbrio bem difícil de medir. Isa, não sei se tu quer fazer algum comentário também sobre toda essa polêmica, e a gente acabou trazendo bem para o lado da vacina e do Covid, que é algo que no momento, né, é o que mais está escandalizado, né? Tem muitas desinformações que a gente poderia comentar, mas acredito que essa do momento, né, é a que está estourada, literalmente. Tu já vivenciou algo assim? Tu já teve que debater a Isabela ou a Júlia, algo assim em relação a esse momento mais de desinformação relacionado à vacina ou à Covid? Assim, eu não tive, mas eu já vi pessoas falando na internet, mas nunca vi pessoalmente. Mas é preocupante realmente as pessoas acreditarem que as vacinas irão fazer isso. É algo preocupante. Gente, então eu quero ouvir um pouquinho mais também de vocês, né, não mudando de assunto, mantendo no assunto, porque alguns vão aparecer algo também relacionado à ciência, né, e esse assunto não se esgota, a gente está aqui para discutir sobre essas desinformações e muitas nos levam a ciências, de fato, mas eu queria também ouvir um pouquinho mais sobre a experiência de vocês no curso e aqui sobre o projeto, né, que vocês desenvolveram. Então, como o Felipe comentou um pouco, o Thiago trouxe no início, né, cada grupo de estudante que participou deste projeto, né, que foi a nível de todo o Brasil, os grupos tiveram que pensar, desenvolver um projeto pensando nesse combate à desinformação. E aqui a gente, então, vai ter três exemplos, né, dentre vários outros super bacanas que teve nesse curso, mas eu queria ouvir um pouquinho de vocês, assim, o grupo de vocês, como que pensou nesse projeto, o que vocês fizeram, o que vocês abordaram, enfim, ouvir um pouco de vocês, como que foi desenvolver esse projeto e o que de fato vocês realizaram. Quem quer começar falando? Eu posso começar. A gente estava comentando, né, dessa inquietação de estar preocupado com essas pessoas que acreditam em notícias que para a gente parece até absurdo às vezes. E aí, o nosso grupo, a gente estava nesse sentimento, mais ou menos, quando a gente estava criando o nosso projeto. Então, a ideia era tentar fazer com que essas pessoas, ao ver uma notícia dessas, por exemplo, pudessem rapidamente verificar em algum site, sites, né, mais confiáveis, com jornalistas qualificados, ou mesmo procurar em outras plataformas a mesma notícia, para que pelo menos a pessoa pudesse confrontar entre elas, né, e tirar alguma conclusão. Então, o nosso projeto foi um vídeo e um material escrito mapeando sites que trabalham com esse tipo de mecanismo, né, que a gente descobriu depois, que se chama fake checking. São plataformas que direcionadas a pegar informações virais, por exemplo, e escrever ou reescrevê-las, né, trazendo análise de especialistas, e aí tem fonte, tem bibliografia, uma informação muito mais verificada. E também um aplicativo desenvolvido por alunos da USP, que você consegue redirecionar a notícia e ela faz isso, a verificação. Então, foi uma forma que a gente encontrou, né, de tentar fazer esse mapa para uma pessoa que, de repente, recebe uma notícia aí e desse tantas outras no dia a dia e conseguir, de maneira rápida, né, objetiva, fazer uma verificação dela. Já vou aproveitar e vou fazer o convite, né,
para o grupo da Júlia e também para todos os demais que serão representados ou que não estão aqui nesse momento, para depois conhecerem, né, que serão postados os vídeos de todos esses projetos que foram desenvolvidos e também alguns materiais extras que alguns grupos produziram, né, como o grupo da Júlia fez, né, esse card, esse material extra, com esse checklist. Mas agora eu quero ouvir um pouquinho mais. E o grupo da Isabela, como que foi o teu projeto aí, o do teu grupo? O que, que vocês desenvolveram, Isa? Bom, o meu grupo, ele focou mais, né, nesse fator das pessoas não saberem o que é a desinformação. Elas usarem mais o termo fake news, né, que foi bastante popularizado, apesar de não ser correto. E também o fato de elas, algumas pessoas não saberem identificar. Então, a gente criou um quiz, algo simples, mas que as pessoas, ao ir respondendo o quiz, elas possam aprender um pouco sobre desinformação, sobre como elas podem identificar uma desinformação, o que elas podem fazer para evitar compartilhar e disseminar essas desinformações. E aí a gente criou um quiz. Deixa eu até perguntar, então, para conhecer um pouquinho mais. Vocês criaram aí o quiz onde? Vocês fizeram, tipo, um aplicativo, um formulário? Onde é que vocês vão disponibilizar? Vocês já disponibilizaram? Bom, a gente fez um quiz no site que dá para todo mundo ter acesso. É só pegar o link e todo mundo consegue ter acesso e responder o quiz. Perfeito. Então, também, depois, todo mundo, quando for disponibilizado, né, os projetos, fica convidado a sair com isso do grupo da Isabela também. E o Felipe, como que foi o projeto no teu grupo? O que, que vocês desenvolveram? E como que vocês pensaram nesse projeto? Assim, enfim, conte mais detalhes. Certo. Então, a gente começou fazendo várias reuniões a princípio, porque a gente não tinha ideia de um público-alvo, né? Que era o nosso primeiro ponto. A gente tinha que encontrar, então, um público-alvo que realmente valesse a pena a gente investir em cima. E a gente entendeu que, segundo algumas pesquisas, alguns artigos que a gente leu, a gente viu que o público-alvo que mais cai em fake news, as pessoas de meia idade, as pessoas chegando na idade idosa, assim, por aí. A gente pegou, então, essas pessoas como público-alvo e procuramos, então, um local para poder tentar, de alguma maneira, explicar, só que não diretamente, como se faz a análise de desinformação. Como assim, não diretamente? O que a gente fez? A gente primeiro, então, pegou esse local, que a gente escolheu o Instagram. Não é o local ideal, a gente pensou que o local ideal seria o Facebook, porque é o local onde, cientificamente, né, através de dados, a gente pode entender que é o local onde mais cai desinformações na mídia inteira. Mas a gente escolheu o Instagram por quê? Porque o Instagram, ele tem uma maior facilidade de uso, ele tem, assim, um público que consegue também compartilhar melhor isso. Não vai atingir totalmente 100% público-alvo, mas obviamente um pouco vai atingir, e o compartilhamento desses posts no WhatsApp, enfim, etc., acabam trazendo o público-alvo também juntamente para isso. Qual que é o ponto, então? Para atrair a atenção das pessoas, a gente faz, então, um post que vai mostrar uma notícia. Uma notícia fake, né? Uma notícia falsa, a princípio. E essa notícia falsa, então, vai chamar a atenção. Opa, isso aqui é uma coisa surreal, uma coisa absurda. E aí o cara vai virar para o lado e vai descobrir que não é verdade isso, né? Isso aqui não é verdade, isso aqui é fake. A gente aí faz uma breve explicação sobre isso, sem usar muita explicação e tentando ser o mais breve possível. Por quê? Porque as pessoas não gostam de ler muita coisa, de ter uma explicação em cima. Isso acaba cansando. As pessoas querem entretenimento, querem se divertir, etc. Então, a gente pensou nisso também. Por isso, a gente utilizou bastante dos shorts, né? Os vídeos pequenos do Instagram, para poder fazer uma gravação interessante. Outro ponto também legal que a gente quer, talvez, trazer futuramente para o nosso projeto, não só da página do Instagram, é, então, pegar essa ideia que a gente teve e tentar transpor para outras plataformas, utilizando outros métodos. Um método interessante que eu achei foi de um artigo que eu li de um cara que falava sobre a filosofia de Edgar Morin aplicada à série Cosmos, de Carl Sagan, né? Que você provavelmente conhece, que é uma série muito famosa. Então, a filosofia que eu li lá, enfim, de uma maneira criativa e etc., que acaba cativando quem está assistindo, quem está lendo, é uma coisa que a gente pode trazer para o futuro do nosso projeto também. Tá,
Tá, deixa eu te fazer algumas perguntas para ver se eu entendi. Teu áudio está falhando um pouquinho ainda, tá? Eu acho que, não sei se não é a conexão, talvez. Aí é, não tem muito o que a gente resolver. Vocês criaram, então, uma página no Instagram e no Facebook, é isso? Nos dois? Não, só no Instagram. No Facebook a gente acabou eliminando a ideia justamente porque a gente não teve tanta liberdade para poder fazer os posts que a gente queria, por exemplo. Ah, perfeito. Tá, entendi. Eu tinha me perdido na informação do Facebook e Instagram. Então, foi uma página do Instagram, mas vocês tinham pensado em no modelo do Facebook excluído em função das possibilidades, né, que o Instagram possibilita, digamos, né, permite mais. Exatamente. E Felipe, me diz uma coisa, que nome que ficou daí esse qual é o arroba do Instagram de vocês aí pra gente já divulgar futuramente, bom, né? Como... O arroba do Instagram é infos_science, né? A gente colocou, eu vou passar para vocês aqui no chat. Acredito que seja mais ou menos isso, provavelmente, é esse daí. Eu não sei totalmente de decor certinho, mas acho que é isso aí mesmo. Infos é Science. Assim. O nome do projeto é InfoScience, né? Daí a gente acabou colocando. Sim? Certo. Vocês já começaram já estão alimentando a página, já estão publicando, estão vendo o engajamento das pessoas? A gente tem alguns posts já que atingiram mais de 3 mil visualizações, assim, que a gente viu do short, por exemplo, etc. Mas a gente deu uma parada nessas últimas 2 semanas, assim, uma semana e 2 dias, assim, que a gente está resolvendo os problemas da nossa vida também, porque a gente está meio ocupado, né? Tipo, final de ano, etc. Mas a gente, obviamente, vai continuar. A gente já tem 5, 6 posts aí, mais 2, 3 shortzinhos pequenos ali. A gente vai, obviamente, alimentar mais isso e vai prosseguir com o projeto. Certo. E o foco de vocês é as desinformações nas ciências apenas? Ou vão pegar, tipo, política, outras áreas também? A princípio, é desinformação na ciência. No caso, ciência ligada à tecnologia e medicina. Que a gente viu que são as duas áreas que são mais afetadas, principalmente a saúde, né? Então, a medicina. Perfeito. Gente, uma outra pergunta assim para vocês, né? Agora vocês me contaram um pouco dos projetos que vocês desenvolveram, né? Projetos muito legais e diferentes, né? Isso que é bacana. O tema era o mesmo para todos os grupos, mas cada grupo teve uma inquietação, teve um modo de trabalhar, um modo de resolver ou tentar resolver, né? Minimizar essa questão das desinformações. Vocês já tinham tido um projeto, assim, trabalhando sobre isso na escola, sobre essa questão das desinformações, assim, na realidade de vocês, né? Que a gente, eu estou conversando com vocês três no momento. Na escola de vocês, vocês já tinham trabalhado essa questão das desinformações ou feito algum tipo de trabalho, não necessariamente um projeto como esse, mas já tinham abordado em alguma disciplina, algo do gênero? Eu acho que o termo em si, com certeza, né? A gente sempre esbarra, principalmente falando de atualidade, aparece bastante, mas essa análise assim, mais aprofundada, assim, nem estando aprofundada, não cheguei a ter, né? Pelo menos eu. Acho que eu cheguei a fazer uma redação sobre isso na escola, né? Direcionada para o Enem, e foi o mais próximo mesmo. Perfeito, eu imaginei que talvez ia aparecer algo em redação, né, já que é um tema bem polêmico, né, e tem toda essa questão do Enem, dos vestibulares, dos locais que tem. E bem atual também. E bem atual, exatamente, né, correndo o risco de aparecer em algum local, com certeza. E Isabela, na tua escola, nas tuas vivências, chegou a ter contato de alguma forma? Assim, tendo... Como a Júlia disse, eu só tive assim, porque geralmente falo, né, o termo, fake news, a gente sempre acaba vendo, né, mas de se aprofundar, de fazer algum trabalho, não tive. Felipe, no teu caso, teve contato? Bom, no meu caso a gente teve algumas palestras, sim, e... A gente fez uma redação também ligada ao Enem, e nas próprias aulas de redação, a gente teve alguns períodos no primeiro ano do ensino médio, 2 anos atrás, sobre como analisar uma notícia, como fazer uma análise da notícia, mas não especificamente da desinformação. E vocês, né, hoje como estudantes, vocês julgam a necessidade de trabalhar essa temática de educação midiática, essa questão de desinformação na escola? Como que a escola poderia abordar melhor, já que, assim, vocês os três comentaram, né, que tiveram de alguma forma, ou tiveram mais, ou tiveram menos, né?
Enfim, de que forma vocês acham que poderia ser trabalhado essa temática na escola? Deveria ser numa disciplina específica? Ah, vamos conversar aqui em relação? Ou não? Essa é uma informação, é uma temática, digamos assim, que deve aparecer lá na biologia, na física, na química, ou se alguma escola trabalha por áreas de conhecimento, né, nas ciências da natureza, na matemática, nas linguagens. Como vocês acham que poderia e deveria, né, aparecer essa questão da educação midiática e desinformação na escola? Assim, o que, que vocês sugeririam? Qual a ideia de vocês com esse tema de uma maneira melhor adaptada para o ensino? Quer começar, Felipe? Pode ser, eu começo, então. O que eu acho é o seguinte. No nosso grade curricular comum que a gente tem nas escolas, etc., tem muitas coisas que a gente não trabalha que deveriam ser trabalhadas e muitas coisas que a gente trabalha que não deveriam ser trabalhadas, né? Umas coisas como autoconhecimento, economia, talvez também seria muito importante ser trabalhado, e, obviamente, questões mais midiáticas, questões fake news e tecnologia em geral também é muito pouco trabalhada, não sei se tu faça um técnico, nas escolas, né? Então, eu acho que a necessidade de a gente trocar a nossa grade curricular e colocar mais coisas e diminuir coisas inúteis, não inúteis, né? Porque todas as matérias têm sua importância, mas colocar coisas que a gente não vai utilizar na nossa vida, por exemplo, é uma coisa bem genérica, se dizer, mas faz um pouco de sentido. Tem muitas coisas que a gente aprende, sei lá, em química, biologia, física. Se você não seguir a área, você não vai utilizar. Vai fazer direito, você não vai usar química especificamente. Então, o que, que eu acho? Obviamente, deve haver alguma maneira, não sei, agora com o ensino médio, não vai ter isso, obviamente, mas seria interessante a gente colocar, já que vai ter essa gama de opções, que o aluno não pode fazer e tal, escolher, que a gente pudesse, então, ter a liberdade de poder fazer talvez um pequeno curso, que nem o nosso, assim, para ajudar a gente com esse tipo de coisa, ter alguma grade curricular horária dentro da nossa própria escola, do nosso próprio certificado, das nossas próprias matérias, para poder, então, ter ideias e noções de combater a desinformação, né? Então, e claramente não só isso. Na minha visão, uma das coisas mais importantes que são necessárias, principalmente para a juventude do século XXI, onde a gente está numa questão de epidemia, de ansiedade, de depressão, etc., é autoconhecimento. Sinceramente, na minha visão, é o que mais necessitamos. É verdade, Felipe. Até essa questão das desinformações, né? Teve um dos grupos, né, que eu participei da mentoria, também trouxe a questão da cultura do cancelamento, que está muito forte também na mídia, toda essa questão das desinformações, das fakes geradas, que acabam gerando em algumas pessoas, assim, tipo uma pessoa famosa, né, acabam gerando inverdades, a pessoa pode, vários artistas ficando depressivo, né, teve casos de suicídio, enfim, várias síndromes, né, as pessoas acabam se mantendo mais isoladas, entrando num quadro, né, de ansiedade, e também algo, né, bem preocupante, né? Então, é importante essa questão aí que tu trouxe do que é útil, de fato, para a escola, né, Felipe? Eu concordo muito contigo que é ruim falar a palavra inútil, não é inútil, mas existem coisas talvez mais úteis para a gente abordar no momento, né? E aí a gente tem esse novo ensino médio. Eu tenho expectativas, algumas boas, outras nem tanto, mas quero levar as boas, né, nesse momento, que é para se construir, de fato, né? Algo diferente do que a gente está numa educação de muitos séculos passados, não sei a realidade de vocês, mas ainda é a realidade do Brasil, aquela educação em que está todo mundo sentadinho, ainda a prova prevalece, ainda a decoreba prevalece, né? E não é o que a gente quer alunos protagonistas, críticos que falem, que não precisam saber o nome da estrutura de uma alga, mas que saibam, por exemplo, que uma vacina não transmite AIDS, e sabe por quê? Sabe por quê que quando tu lava a mão, tu não precisa passar álcool gel? Porque a gente vê pessoas lavando a mão e passando álcool gel momentaneamente, né? E é um desperdício, já que ambos fazem a mesma coisa. Então, precisamos repensar sobre esse ensino, sim. Tu trouxe aí algumas sugestões de como pensar. Vamos ouvir um pouco das gurias também. Como que a gente pode trazer essa questão da educação midiática, das desinformações na escola, meninas? Júlia ia falar, né? Uhum. A gente estava falando de incluir, né, esse tipo de informação no ensino regular. Aí eu tinha visto um post no Instagram que era tipo uma provocação, tipo, ah, qual que é o terraplanismo da sua área?
que é algo tipo assim, qual que é, sei lá, a fake news que está ali enraizada na sua área, história, geografia, com certeza cada área vai ter algo assim. Eu acho que se as escolas conseguissem incluir, tipo assim, em pontos de atenção, sabe? Ah, em história, esse tópico aqui é sensível e sempre aparece alguma falácia em cima disso. E talvez treinar os alunos ou reforçar esses tópicos, esses assuntos, né, que são mais fáceis de você distorcer ou colocar, sei lá, alguma coisa que não procede ali no meio, talvez chamar a atenção disso, eu acho que é uma coisa que cabe, né, dentro do ensino agora, talvez seja mais fácil aderir do que uma reforma completa, que pode ser necessária também, mas seria, eu acho que algo assim, sabe, porque já facilitaria de você formar uma pessoa que vai ter esse senso crítico mesmo. Eu acho que quando isso é formado, por exemplo, sei lá, na educação básica ou no ensino médio, a pessoa fica menos vulnerável, né, ao longo da vida a aceitar informações rasas e sem informação nenhuma, quando isso já está solidificado desde a educação primária, por exemplo. Muito bom isso que tu traz também, Júlia, da questão de passar nas diferentes disciplinas, né? Ou seja, não é compromisso apenas da redação trabalhar as desinformações, essa questão da educação midiática, né, de combate a fakes, o que é a veracidade, né, e tudo mais. É um compromisso, assim, de todas as disciplinas, de todos os componentes, porque, como tu falou, todas, com certeza, têm alguma notícia, alguma ponta de alguma desinformação que, muitas vezes, a gente propaga até sem saber, né, que é uma desinformação. Então, essa contribuição, a gente pode dizer que seria uma contribuição interdisciplinar ou transdisciplinar, né? Que perpassaria por todas essas disciplinas do currículo, cada uma com seu olhar. E acredito que essa sensibilidade seria bem importante, né, Júlia? Porque aí cada um traz o seu olhar da sua área, qual tem o maior domínio do conhecimento, e também já vai trazendo para os alunos esse toquezinho assim, ó, não acredita em tudo, desconfia, sempre desconfia e vai atrás, né? Não sai falando que tu não tem certeza. Então, essa é uma forma até da gente buscar esse protagonismo, essa argumentação. Como eu comentei, a gente busca alunos não múmias, não alunos quietos, sentados. Não, a gente quer aluno que discorde do professor com respeito, claro, mas que conteste. E assim que se constrói a educação, inclusive ciência, né? O que é a ciência? A gente constrói, desconstrói e reconstrói diariamente. O que se sabia até ontem não se sabe mais, porque descobriu algo novo. Então, a importância, né, dessa abordagem nas diferentes áreas. E, Isabela, e a tua percepção? Como é que seria bacana também trabalhar isso na escola? Ou também, se alguém mais quiser, lembrou de algum outro link, quer puxar, fica à vontade. Bom, eu concordo com o Felipe e a Júlia, é bastante interessante se a gente tivesse isso na nossa grade curricular. E eu acho que seria interessante também se fosse ofertado um curso de extensão sobre desinformação. Assim, as pessoas podem ter acesso, né, a aprender mais. E até os professores e professoras podem também trazer as desinformações sobre as matérias deles, que eles sempre escutam e estão sempre vendo, trazer para o aluno e mostrar para ele ter mais atenção nisso, começar a analisar mais as informações que eles recebem. Eu acho que seria bastante interessante. Perfeito. Então, né, acho que a gente está num consenso que é um tema importante, né? Ele está previsto na BNCC, né, que é a Base Nacional Comum Curricular, a gente trazer essa questão da educação midiática, né, também do combate às informações, e que isso não se isole a uma disciplina, né, mas como de uma forma em curso, em extensão, em oficina, né, ou ao longo das diferentes disciplinas mesmo que vocês têm na grade curricular de vocês. Gente, eu queria ouvir um pouquinho mais de vocês também, assim, em relação a esse contato que vocês tiveram com o curso, né? Vocês tiveram toda essa sensibilização em relação às desinformações. E na vida de vocês hoje, como que vocês, após, né, terem esse contato com o curso mais aprofundado, né, terem noção muitas vezes desse impacto que causa e até maior detalhamento dessa questão das desinformações e até mesmo os perigos, como que vocês estão lidando, assim, com a vida de vocês, com essa questão da busca da verdade?
quando recebe algo no grupo da família, quando recebe algo no Instagram, quando recebe algo no Facebook, na vida de vocês. Como é que está sendo, assim, após o curso, essa questão, essa vivência? Eu vou falar primeiro. Eu acho que, primeiro, que eu comecei a perceber mais quando eu leio alguma notícia, eu acho que eu nem me tocava que eu recebia tanta coisa assim por dia, tanto texto, tanto título, assim. E depois eu comecei a prestar mais atenção nisso e a ver que a gente realmente está cercado de muita informação e muito rápido. Eu acho que toda vez que eu vejo um texto, assim, um título, por exemplo, muito chamativo, muito absurdo e de algum assunto que esteja em alta, eu já nem dou muito crédito, assim, eu procuro saber mais. Algumas coisas, sei lá, no corpo do texto e que tem alguma estrutura parecida com algo que a gente viu no curso, acho que dá para identificar também, melhorou isso. Acho que eu fico muito preocupada com a disseminação de fake news, porque durante o curso a gente falou muito disso, que uma vez que se espalha, é mais fácil você conter do que tentar remediar algo que já todo mundo enraizou aquilo. Então, acho que essa preocupação de tentar conter, fazer com que as pessoas, sabe, não saiam disseminando, assim, aumentou muito essa preocupação. Alguém mais gostaria também de contribuir, assim, o que mudou na sua vida pessoal depois de fazer o curso? Eu poderia fazer uma contribuição. E eu vou colocar um detalhe nessa contribuição que eu achei interessante, que agora, pelo menos no meu final de caminhada de ensino médio, no meu início de tentativa de ir para uma faculdade, eu estou passando por um processo de não utilizar mais redes sociais abusivamente, né? Porque olhando, assim, os meus usos, eu acabo utilizando demais às vezes quando eu não devia, etc. Então, eu estou meio que tentando parar com esse tipo de coisa, justamente porque se torna um vício muito, muito grande no dia a dia. E mesmo com toda essa diminuição no uso de minutos, seja por dia, etc., talvez uma ou duas horas no máximo, eu acabo vendo muita desinformação. E só nesse pequeno tempo, né? Então, uma coisa que seria ideal eu comentar, que além disso, é que mesmo com tudo isso, mesmo com pouco tempo na internet, utilizando pouco tempo na internet, tu vai encontrar muita gente em todos os lugares, assim, que acabam sendo desinformadas, assim. Não no sentido de que sempre na internet. Que nem o meu exemplo no cabeleireiro. As pessoas, elas acabam utilizando muito pouco a internet e de maneira muito superficial, às vezes. Por quê? Quando você está no meio da internet, esse é o ponto que eu quero te pegar. Você tem que não utilizar ela só de maneira superficial, só olhar aquela coisa e achar que está certo. A Júlia disse que a gente deve ser cético, ela não disse com essas palavras, mas eu gosto de utilizar a expressão ceticismo nessas coisas. Não o ceticismo especificamente Piro, na época de Piro, né? Na filosofia, aquele ceticismo é um ceticismo maluco, absurdo, mas um ceticismo saudável, um ceticismo científico, um cientismo que você sabe o que você está fazendo. Então, no momento que você tem consciência do que você faz na internet, você vai atrás do que você está visualizando, você está procurando. Porque você tendo na sua mente uma coisa só, ou seja, um post só, você não vai saber se é verdade ou mentira. Então, no curso, ele me ajudou dessa maneira, a perceber mais as fake news ao meu redor, não só na internet, como no mundo ao meu redor também. Por quê? Normalmente a gente vive mais no automático, mas mesmo no automático, quando você tem uma base e algo que você acaba sendo impactado de alguma forma, você vai conseguir ter uma percepção melhor naquilo. Justamente por isso a gente conseguiu, quem fez o curso e quem está fazendo os projetos para mais pessoas verem isso, ser tocado essas coisas no nosso dia a dia, na nossa vida, no nosso cotidiano. Ah, eu queria acrescentar algo depois que o Pedro falou, de a gente ter, tipo assim, você passa 2 horas no telefone e ainda assim você recebe muita informação. E eu acho que isso é uma coisa que mudou também, desde você passar o dia todo atualizando e querendo saber tudo que sai, você filtrar mais do que você consome, né? Diminuir a quantidade e aumentar a qualidade das notícias que você consome. Acho que isso foi uma coisa que mudou também. E também ler os textos e
encontrar a notícia mais ativamente, né? Não esperar ela chegar até você. Você vai atrás dela e faz a interpretação, o questionamento e faz essa filtragem mesmo. Perfeito, Júlia. Essa questão também de que vocês comentaram, sempre ir atrás da fonte verdadeira, né? Tu recebe uma notícia e aí eu digo assim, a minha mãe é campeã. Eu recebo muita notícia sempre da minha mãe e ela repassa. E eu sempre tento fazer, né, esse controle. Da onde tu recebeu, mãe? Ai, da minha colega. A minha colega não é fonte, né? Então, assim, eu também tento, e também é uma tarefa árdua aqui do meu lado, desconstruir isso com os meus próximos, né? E às vezes a gente quer atingir muitos, e às vezes é difícil até atingir os próprios familiares, a tentar esse cuidado básico, que assim, a pessoa recebe e sai espalhando. Não, não pode, né? Então é algo básico, a gente tem que tentar sensibilizar, que começa das simples mensagens do WhatsApp, que acaba virando uma bomba, uma bola de neve, né? Então, o quanto é importante isso. E algo que vocês trouxeram também, que aqui eu levanto, né? Enfim, trago com mais força, é essa questão de buscar as fontes e saber onde buscar as fontes, né? Não é simplesmente jogar no Google e abrir o primeiro site e acreditar no que o primeiro site que apareceu. Não, vai atrás, vai no final da notícia, vê quem escreveu, vê ali se tem o nome do jornalista ou do pesquisador, se cita ao longo da notícia quem é que fez aquela pesquisa, vai atrás da fonte verídica. Não fica usando o que a gente chama muito, né, na área da escrita científica de acude. Apude é quando tu cita alguém que citou alguma coisa. Então, a Júlia escreveu uma coisa, o Felipe leu o texto da Júlia, interpretou e citou a Júlia, e aí eu leio o texto do Felipe que cita a Júlia e cito a Júlia, só que eu não li o texto da Júlia. Então, às vezes, isso vira um telefone sem fio. A Júlia nem estava dizendo mais aquilo, né? O Felipe teve sua interpretação, e aí eu li a do Felipe que interpretou a Júlia e interpretei de outra forma. Então, na parte da ciência, na área do ensino, que é onde eu faço pesquisa, a gente não recomenda muito esse uso do acude. A gente sempre fala, não, vai até a fonte. Se a fonte não é acessível, tu vê, se tu descarta a fonte, tipo, é algo muito antigo, tu não tem acesso, ou é melhor tu ir atrás de outra fonte, enfim, né? Tu buscar outro embasamento do que tu acabar usando esses acudes. O disque-disque, né? Um disse isso, interpretou isso. Então, o meu conselho sempre é, vá atrás da fonte original. Se tu leu uma notícia que fala de uma pesquisa e de um comprimido novo contra a Covid, legal, vê o nome lá daqui. Ah, foi desenvolvido tal universidade, tal pesquisador, tal grupo. Vai atrás da fonte do artigo. E aí tu tem certeza se é realmente aquilo que eles desenvolveram, o que eles pretendem. Então, buscar a fonte e nunca falar, né, sem embasamento. Então, isso é essencial para a escola, para a faculdade e para a vida. Sempre saber. Segundo fulano de tal, é tal coisa. Por quê? Porque tu tá te embasando em alguém que pesquisou verdadeiramente aquilo. Gente, vamos seguir. Não sei se a Isa quer contribuir. Podemos tocar mais um pouquinho para a gente finalizar? Pode seguir. Beleza, então. Eu queria ouvir um pouquinho de vocês também em relação assim, à questão da faixa etária, né? Que o Felipe ele trouxe lá no trabalho dele que se preocuparam em cuidar a faixa etária. Ao pensar no projeto, né, que pensou no público mais de meia-idade, que é um público que consome muito desinformação. E eu queria saber assim, um pouco de vocês, pensando na faixa etária de vocês, né, que vocês estão no ensino médio, ou no início, ou mais para o fim, então estão entre primeiro e terceiro ano, na faixa de 14 a 18 anos, aproximadamente. O que, que vocês, como né, viventes, literalmente, desse grupo, descrevem da faixa etária de vocês em relação às desinformações. Vocês acham que essa faixa etária ela é muito propagadora de desinformação, ela é mais questionadora, ela é mais replicadora, ela vai atrás dos fatos, ou ela fica ignorada e não, enfim, não reage? Qual a percepção de vocês da vivência de vocês, da escola, dos amigos? Como que é o convívio de vocês em relação a essa desinformação nesse mesma faixa etária de vocês? Bom, vou começar então falando. E, assim, eu acho que a chave de uns 10 anos atrás, mais ou menos, não confie em tudo que você vê na internet pelos mais adultos sendo falado, acabou mudando um pouco, né, de lado. Assim, acho que os jovens agora estão dando mais moral para isso do que os adultos. Porque, por mais que, ok, a gente também tem uma grande gama afetada, não é todo mundo que vai acabar se safando disso.
Mas se você for notar, nós que já temos mais costumes, somos assim, mais ligados e conectados diretamente com isso desde que a gente, enfim, se vê por gente, a gente acaba notando na hora alguma coisa que não está certa e tal. Talvez não na hora, mas lendo um pouco ou vendo aquilo. Então, teu pai, tua mãe, tua tia compartilha alguma coisa. Tu já olha e bate a cara, isso aí não é legal, né? Tu já percebe isso, tu já olha assim. Depende do jovem, na verdade, né? Mas, assim, uma parcela, talvez a maioria, acaba percebendo e já notando e já falou, isso aí não tá certo. E muitas das vezes a gente não tem essa argumentação para poder dizer que aquilo não é verdade, né? Então, justamente a gente volta naquelas coisas que a gente trabalhou anteriormente. A gente precisa da argumentação, de provas, de fatos, de evidências, para poder desmentir isso que está acontecendo ali na nossa frente. A gente não consegue no momento, porque a gente não tem como, a gente não tem embasamento nem nada do gênero para fazer isso. Então, esse ponto de chave virar é muito interessante. Porque 10 anos atrás, eu lembro, não confio em tudo que você vê na internet. Eu segui essa regra. Agora, eu não sei se é a minha família, quem ali seguiu as mesmas coisas. Ah, eu também acho que a gente, como jovem, assim, não cai em tantos absurdos quanto as pessoas mais velhas, assim, né? Que até foi citado que a pesquisa, que os usuários mais idosos, né, ficam mais vulneráveis e tal. Eu acho que é mais fácil para a gente perceber, tem notícias assim, que é escancarado, que foi feito por uma pessoa assim, que não tem nada a ver, né? Às vezes até de maneira intencional mesmo, uma fake news. Então, acho que cair nessas notícias, assim, por exemplo, de WhatsApp, talvez jovens com bem menos frequência. O que eu acho que também porque a gente sabe, já conhece a mais os terrenos da internet, assim, né? E os fakes e tal, talvez a gente não caia tanto nisso. Mas eu acho que, por exemplo, eu acho que jovens talvez usem muito o Twitter como fonte de informação. E, assim, pelo que eu percebo, eu acho que a gente replica muito o que a gente lê, entendeu? Não vai atrás da fonte oficial. Você vê o que uma pessoa falou no Twitter dela, você vai lá e fala e concorda com aquela sua amiga, e você vai só replica, sem usar seu senso crítico mesmo. É um efeito manada mesmo. Eu acho que uma coisa que poderia mudar, né, nas jovens, assim, é você ir atrás da notícia oficial e talvez fazer o seu próprio juízo a partir disso, né? Tá certo que ninguém tem esse tempo de ficar investigando, né? Imagina, é bem mais prático você só copiar o que alguém já falou, mas isso é muito importante, de você ir atrás da notícia, né? E não sair só repetindo o que alguém já falou. Isabel, no teu convívio, o que tu percebe, assim, esse público também mais jovem, né? O Felipe e a Júlia estão no mesmo consenso, que os jovens, no geral, são um pouquinho mais críticos, claro que a gente não está generalizando, tem vários também que disseminam, né? Não podemos, infelizmente, dizer que todos são super críticos, né? Que todo mundo tem esse filtro. No teu convívio aí na tua região do Ceará, dos teus amigos, da tua escola, como é que tu percebe, assim, nessa faixa etária? Bom, eu concordo com o Felipe na questão de que os jovens, eles têm essa maior relação às informações. Percebe uma coisa de errado. E já no Twitter, que a Júlia falou, realmente eu acho que os jovens estão meio estragados assim, na Twitter, na rede social do Twitter, e eles informações por lá. E, inclusive, eu acho interessante que, às vezes, teve quando o Facebook e o WhatsApp caiu, né? Ficou um tempo. E no Twitter eu vi que tinha um pessoal passando desinformação, dizendo que era o fim do mundo, que a gente ia morrer. E afim. E tinha, eu percebi que teve uns jovens que falaram que isso era fake news, que não era pra gente acreditar. Então, eu acho que os jovens realmente, eles têm um senso mais crítico, porém também eu acho que eles podem ser mais atacados em relação à desinformação. Como você falou lá no início sobre o cancelamento, né, que é algo bastante presente hoje em dia, infelizmente, e eu acho que ataca bastante os jovens, de pré-adolescentes, adolescentes até mais
depois adultos, né? E eu acho que tem essa questão também, que apesar de os jovens eles terem um senso crítico, eles, em algum ponto, são os mais afetados em relação à desinformação. Concordo contigo, Isabela, nesse parâmetro, e acho que o Felipe ali e a Júlia, pelo que eu vi, também estavam fazendo assim com o rosto, concordando, né? Porque o jovem tem esse senso, alguns, né, mais crítico, e sabe, né, se separar um pouquinho melhor, sabe contestar, como tu trouxe, né, essa questão da queda do WhatsApp, né, e aí a galera começou lá a questionar no Twitter que algumas coisas, peraí, não é bem assim, não, o mundo não vai acabar, só porque o WhatsApp acabou por algumas horas. E tem essa questão do cancelamento, que é muito forte, que tem gerado várias, né, transtornos mais psíquicos, e nem, né, muito jovens, e a gente sabe que é uma idade, muitas vezes, ali, a pré-adolescência, a adolescência, que os hormônios estão, né, em toda uma mudança corporal biológica. Então, existem muitas incertezas, muitas inseguranças, e talvez é o momento em que há o ataque ele acaba sendo mais forte do que ele deveria, né, acaba impactando mais na vida de alguns adolescentes, né? Gente, então, assim, ó, foi um prazer conversar com vocês hoje, sim, foi muito bacana, acho que a gente pôde trocar bastante coisa do projeto, né, trazer um pouquinho do projeto pessoal de vocês, passamos um pouquinho pela escola, como que a escola pode participar, falamos um pouquinho de mudanças para o ensino médio, do que a gente está esperando, trazemos como isso afetou, né, o curso do STEAM, mas Educação Midiática mudou a nossa vida, está mudando, e o quanto a gente está sendo disseminador dessas questões positivas, dessas verdades, e até mesmo desse checklist, né, com fake news. Então, foi uma tarde aí, uma tardezinha agora já muito proveitosa, conhecer um pouquinho do projeto de vocês, da vivência de vocês. Então, agradeço o tempo de vocês e a participação nesse momento. E passo agora, então, para o Thiago. Bom, então vou contar para vocês como que esse curso STEAM mais Educação Midiática foi aparecer dentro da Feira de Ciências Norte Capixaba, né? Eu fiz a inscrição para participar de um programa do governo dos Estados Unidos, fui selecionado, né? Eram um pouco selecionados, e aí eu fiquei, poxa, eu tenho que aprender sobre educação midiática, mas eu não estava achando um gancho nas feiras de ciências. Eu estou sempre preocupado com isso, como que a gente pode fazer popularização da ciência. Se é sobre mídia, então vai falar sobre informação, e talvez as feiras de ciência estejam aí também. E aí, quando eu ouvi uma palestra, então, do diretor, acho que presidente do NAMLE, que é o National Association for Media Literacy and Education, que é como se fosse a Associação Nacional de Educação Midiática lá dos Estados Unidos, que já é muito antiga, né? Tem mais de 20 anos. Quando eu ouvi ele falando, eu fiz uma pergunta para ele sobre como a ciência e a educação científica está relacionada à educação midiática. Ele falou assim, olha, eu sou professor de ciência, sou professor de química. Eu falei, nossa, igual eu. E a gente poderia passar horas falando desse assunto, né? Porque educação midiática e ciência tem tudo a ver. E aí eu fui percebendo, né, que todas essas estratégias, essas técnicas que vocês perceberam olhando para a mídia, elas se encaixam quando a gente tem que fazer uma pesquisa científica também, né? Talvez as estratégias que vocês aprenderam sejam muito mais robustas, muito mais complexas do que aquilo que a gente vai usar nas ferramentas de pesquisa para procurar artigos científicos e outras coisas, né? Tá aí, né, uma oportunidade para a gente melhorar as ciências e a educação como um todo, ajudar vocês percebendo aquilo que vocês gostam, que é aquilo que está na mídia, ajudar vocês a identificar aquilo que são peças de informação e peças de desinformação. Bom, antes de acabar, eu já vou chamar o Sávio, que já pode abrir a câmera para estar aqui com a gente. O STEAM mais Educação Midiática, ele é apoiado, então, pelo Alumni TIS Tech Camp Reconnect, que é financiado pelo Departamento de Estado dos Estados Unidos e promovido pelo Instituto Federal do Espírito Santo, Campus São Mateus, e acontece junto da FESINC e junto da quinta jornada de integração do Instituto Federal do Espírito Santo, um evento que vem acontecendo durante toda a semana, pela manhã e pela tarde. Mas para falar desse evento grandioso, eu chamo o professor Sávio Berilli, que é o diretor da comissão, coordenador-chefe de tudo isso. Conta para a gente, Sávio, como é que tem sido aí a nossa jornada? É uma verdadeira jornada mesmo, né? Boa noite para todo mundo aqui, já é noite. Ele falou de manhã e de tarde, esqueceu de falar à noite.
E o evento acontece de manhã, de tarde e de noite. De madrugada a gente conversa, bate papo. Bom, eu queria aqui de antemão agradecer, né, todos vocês aqui que estão fazendo esse painel, muito bacana. A FESINC, ela é uma parte do evento maior que acontece durante toda essa semana, né, que junto com a FESINC também tem um simpósio de pós-graduação. E a jornada de integração, ela é um momento institucional que o IFES oferece, em que une as ações, todas as ações, as mostras das ações de ensino, de pesquisa, de extensão, e ainda a FESIC e a simpósio de pós-graduação. Então, tem muita coisa, né? Muita coisa rolando o tempo inteiro. Enquanto nós estamos numa sala aqui, está rolando uma outra palestra ali, é igual um congresso mesmo, é um congresso, desde si. Então, só que com ações nossas. E o envolvimento de vocês aqui, né, entrando nesse evento, enriquece demais o evento. Participa aí, mostra como é bom interagir, como é bom trazer experiências diferentes, dos pontos de vista diferentes de vocês, das realidades diferentes. E isso enriquece a diversificação do nosso evento. Muito obrigado por todos. E vamos continuar a participar do evento. Vai acontecer muita coisa ainda. Ainda hoje tem parte da pós-graduação, amanhã ainda tem mais muita coisa ainda, até o final do dia. Mais uma vez, obrigado. Bom, gente, a gente se despede, então. Se vocês quiserem saber mais sobre o que a galera tem construído, é só vocês entrarem no nosso Instagram, que é STEM mais Educação Midiática. A gente vai postar alguma coisa lá no Instagram da FESINC também. E aí vocês vão conhecer logo, logo, os vídeos dos projetos produzidos pelo Felipe, pela Ana Isabel, pela Júlia e de mais quase 60 alunos de 22 estados brasileiros que participaram desse curso, que foi construído para ser totalmente online. A Keiciane foi uma das nossas mentoras e amanhã temos um outro painel com outros alunos, que vai ser mediado pela Milena. Gente, um grande abraço para vocês, muito obrigado a todos que nos assistiram. E a cada um dos que estão aqui, obrigado, Sávio. Até mais, gente. Boa noite. Boa noite.